Hoje não tem nada de almoço. E nós vamos agradecer os patrocinadores, nosso programa de Escola Santa, a Carência Luz, Bebidas Fulante, a Carinha, Zé Bola, Casa do Consultor, Castelo de Peças, e Cinco da Verdade, Santa Rossi, Supermercado é Junto, em Caracas, em Pará. A todos vocês, nosso muito obrigado, galera.